Julinho, a equipe do Passo por 2 veio hoje visitar aí o Esporte Clube Cubatão, né, para conhecer e mostrar um pouquinho mais do projeto do professor Edu, né, o professor muito conhecido na Baixada, né, por causa da Imoré principalmente, né, tá com um projeto muito legal aqui em Cubatão, começou agora em 2021, e você conhece muito bem ele, né, passou pelas mãos do professor Edu desde pequeno, né, hoje tá na Portuguesa aí, queria que você falasse um pouquinho da sua experiência com o professor Edu, os treinos dele, como ele te ajudou a crescer na sua carreira aí. Ah, eu comecei com o Edu com 7, 8 anos de idade, né? Não sabia nem chutar a bola, né? E hoje um goleiro é muito importante sair com o pé, né? Então o Edu me ajudou bastante nessa questão de jogar com o pé, né? O Edu é um cara sensacional, né? Que todo mundo sabe. É um dos melhores treinadores aí da Baixada. E ele me ajudou demais, né? Quando eu sempre me dava carona pros treinos. Então a rapaziada aí que quer fazer uma aula boa, quer ter um desenvolvimento bom, vem aqui no Cubatão aqui treinar com o tio Edu. E você começou ali, tá agora na Portuguesa, né? Uhum. Você tava me contando que você começou na Imoré, time. Sim. Que todo mundo conhece aqui na Baixada, uma equipe muito forte, né? E agora tá na Portuguesa. Fala pra gente um pouquinho aí dessa trajetória, qual que é a sua expectativa pra esse ano de 2021 aí? A expectativa minha pra esse ano é que seja um ano de muitas conquistas aí, né? Um ano bom pra Portuguesa, disputar o Campeonato Paulista, né? A minha trajetória, eu comecei, como eu já falei, né, com 7, 8 anos com o tio Edu no Aimoré, jogando até os 11 anos, quando eu fui pro Santos, né? Fiz a avaliação no Santos, fiquei um pouco no monitoramento, aí depois eu fui pro Jabaquara, aí retornei com o Edu pro Futmania com 12, 13 anos, e aí com 14 anos eu comecei na Portuguesa, né, treinar, aí veio a pandemia, e esse ano eu retornei com o treinador Luciano. Tá ótimo. E mesmo não estando mais treinando com o professor Edu hoje em dia, você faz questão de continuar acompanhando, né? Veio aqui em Cubatão para ver um pouquinho do projeto dele, não é mesmo? Porque a relação continua, não é mesmo? Sim, sim. É um cara muito sensacional, com todo mundo que conhece, né? Muito orgulhoso dele com esse novo projeto que vem desenvolvendo, né? Eu tenho certeza que vai ser um projeto muito bom para a garotada aí que quer ser jogador de futebol. Tá ótimo. Olha, muito obrigado aí. Parabéns para você e boa sorte 2021, que seja um ano de muitas vitórias aí, dentro e fora dos campos. Valeu, obrigado, rapaziada, passou por dois aí.